Há 16 anos, elas foram trocadas na maternidade. E hoje, por mais que não se deem bem, elas sabem que no fundo precisam uma da outra. You're gonna do fine here. I am, right? Just stay away from the guys I've dated. I'll make you a list. Para seguirem procurando seus lugares. Switched at Birth, de volta com episódios inéditos. Na próxima segunda, às 10 da noite, no Sony Spin.